Salve, salve, meu povo! Como vocês estão? Aqui com vocês o professor Bruno Souto, professor de História do LJ, o coordenador do pré-concurso da Secretaria de Estado da Educação de Minas Gerais. E este é o nosso primeiro vídeo que vai estar disponível no YouTube para vocês. Então, vocês que estão chegando agora, do que se trata? Nós estaremos falando sobre o pré-concurso da Secretaria de Educação de Minas Gerais, de 2023. E já começo falando o seguinte: mais de 19 mil vagas neste concurso. É, pasmem, vocês que estão aqui no canal do LJ, sim, nós sabemos que a fama do LJ é nas carreiras militares, mas a fama do LJ é realizar sonhos, é concretizar sonhos, é fazer com que você saia de um ponto zero e vá até o ponto máximo para a realização do seu sonho, que é ser um concursado. Então, nada melhor do que o pré-concurso da Secretaria de Educação de Minas Gerais, o melhor pré-concurso da Secretaria de Educação de Minas Gerais, acontecer onde? Aqui no LJ. E quem vai coordenar esta bagasta será eu, o careca que vos fala. Beleza? Então, sejam todos bem-vindos. Neste momento é aquele momento que você compartilha este vídeo para mais pessoas, para as pessoas que você sabe que vão tentar este concurso, para as pessoas que não sabem do que está acontecendo, mas que precisa saber deste concurso, pessoas que você quer bem, pessoas que você deseja o melhor. Mande, compartilhe o link deste vídeo agora. Vá correndo, voando. Eu vou dar um tempo para vocês. Então, ó, printa aí. Printa e joga no seu Instagram, printa e joga onde é que você quiser, põe no status do WhatsApp, põe em todos os pontos. Vou aqui liberar a tela. Pronto, tá aí de todo tamanho para você. Meus amigos, preste atenção. Vamos falar o que hoje? Vamos falar sobre pontos importantes do concurso da Secretaria de Educação de Minas Gerais. É. Então, este é o momento. Para todos vocês, está sendo lançado pelo LJ, o pré-concurso da Secretaria de Educação de Minas Gerais. E nós vamos trazer aqui, semanalmente para vocês, aulas gratuitas, vídeos importantes, dicas importantes. Nós vamos, o tempo inteiro nós vamos estar falando sobre o edital. As inscrições ainda não começaram, vão começar ainda no final de julho. Então temos um tempo para planejar, temos um tempo para programar, temos um tempo para estudar. Mas também não é todo o tempo do mundo. Então você precisa ser estratégico, você precisa ser correto, você precisa ter foco, você precisa criar as condições, você precisa se motivar todo o tempo. Por quê? Porque o incentivo é a sua aprovação nesse concurso. E nós vamos ter inúmeras vagas para vários cargos. É para professor de história, para professor de matemática, é para nutricionista, é para pedagogo, é para analista técnico de educação, é para inspetor educacional, inspetor escolar, é para uma porrada de coisa e que você vai ver ao longo do tempo aqui no canal do LJ, beleza? Então, meus amigos, minhas amigas, este é o momento. Já deu tempo de vocês compartilharem, já deu tempo de vocês aí pegarem o caderno de vocês para que a gente começar as primeiras anotações. E aí a pergunta que talvez apareça: professor, a gente só vai ver pontos importantes? Não, preste atenção. Eu trouxe para você uma coisa muito importante nesse vídeo, que nós vamos ver no final dele, que é uma questão da Fundação Getúlio Vargas e sobre um tema que eu tenho certeza, meus amigos, eu tenho certeza que este tema vai tirar o sono de vocês. Esse tema, para a galera que não está condicionada, para a galera que não sabe para onde vai o Estado, tenho certeza que este tema, este tópico, vai tirar o seu sono, vai te descabelar. Eu tenho certeza disso, meu amigo. Alguns de vocês vão entrar em desespero, que é legislação e direitos humanos. É dois tópicos que vão assim pegar com borra vocês. Vai eliminar a gente, vai aprovar a gente. Então nós vamos falar aqui sobre muitos pontos importantes que eu achei pertinente para este primeiro momento. Gente, esse é somente o primeiro momento de muitos que nós teremos até a data da prova. Então preste atenção, fiquem tranquilos e
olhe para cá, tá? Olhe para cá neste momento, porque agora eu quero que você interiorize aí, que agora você está dando, de fato, o primeiro passo. O primeiro passo para o seu futuro. Você está aqui, você clicou no link, você está assistindo esse vídeo até este momento, você não abandonou o que nós queremos, você está aí, você está presente. A galera que saiu, bom demais, é um concorrente que você sabe que você vai passar por cima dele fácil. Então relaxa, tá? As pessoas que pegaram aqui e não continuaram até agora, relaxa. Mas você que está aqui até agora, neste momento, me escutando, me ouvindo, vendo o slide, vendo tudo isso aqui acontecendo, parabéns. Meu amigo, isso vai dar certo, tá? É o primeiro passo para o seu sonho, ok? Para a realização do seu sonho. Então eu trouxe aqui para vocês os pontos importantes do concurso da Secretaria de Educação de Minas Gerais. E eu começo com o quê? Bem, gente, nós temos um perfil no Instagram, tá? Nós temos um perfil no Instagram que é @CEEMG2023. Nós temos esse perfil lá. Isso aqui não seis não, viu, cambada? Deixa eu apagar aqui. Tá? É CEEMG2023. Esse é um perfil que está no Instagram e que lá a gente tem conversado com algumas pessoas. As pessoas mandam no direct nosso algumas dúvidas, tem falado sobre, temos ali explanado, estamos trazendo ali informações, conteúdos e dicas para a galera. Preste atenção. É, uma coisa que apareceu muito lá neste perfil é quanto às matérias. Ou eu tenho muita dúvida sobre as matérias e tal, tal, tal. E de fato é o que neste momento vai pegar todo mundo. Porque como ainda não abriu as inscrições, então a galera tá meio assim, avoada, tá meio sem muita responsabilidade, pensando, amanhã eu começo, mas já tem pessoa que já tá em desespero, e quanto à dúvida das matérias. E de fato, cara, é um ponto extremamente importante para ter dúvidas. Por quê? Porque teve alterações na última prova de 2017, teve alterações no conteúdo programático. Tem diferença na concretização já, porque nós já sabemos que vai ter redação e a redação ela é eliminatória. Então, mudou-se conteúdos, mudou-se conteúdo programático, acrescentou-se redação. Então, é um ponto que você precisa ficar atento. Se você ainda não está nervoso, fique, porque agora é a hora de você ficar nervoso. Você só não pode ficar nervoso na hora da prova. Mas agora fique nervoso, desespere, endoideça aí. Mas você precisa respirar, acalmar e sentar a bundinha na cadeira e começar a estudar ou pensar. E neste momento o que nós aconselhamos é o planejamento dos seus estudos, ok? Então acompanha comigo. Olha só o que nós extraímos do edital aqui, galera. Olha só, o módulo 1 dele aqui tem os conhecimentos gerais. Tá? Estes conhecimentos gerais é toda a prova do edital, ok? É toda a prova do concurso, ela está aqui. Lembrando que nós vamos ter áreas afins, ou seja, áreas comuns a todas as outras, né? Que é este conhecimento geral, que vai estar aqui, ó, língua portuguesa, raciocínio lógico, direitos humanos e legislação. Bem, isso é comum a todos os cargos. Tá aqui? Vocês estão conseguindo visualizar aqui? Então, língua portuguesa, raciocínio lógico, direitos humanos e legislação, todo mundo vai fazer. De gregos a troianos, de careca a cabeludo, de feia a bonito, todo mundo, de doutorado ou pós-doutorado, todo mundo vai fazer essas questões. Ok? E aí nós temos lá, ó, 10 de língua portuguesa, nós vamos ter 5 de raciocínio lógico, 5 de direitos humanos, 10 de legislação educacional. Você que vai ser funcionário público, você precisa aqui dessa bagaça, ok? Você precisa lá de direitos humanos, tudo bem? Você precisa lá de pelo menos um raciocínio básico, raciocínio lógico, de matemática, e com certeza você precisa de matemática. O que é interessante aqui é o peso. Todas têm peso igual. Beleza? Preste atenção. E aqui nós temos, então, a pontuação, tá? A pontuação de cada disciplina. E aí, veja, como você vai tentar algo
E todo o curso, todas as vagas, elas, de certa forma, precisam do conhecimento específico. Bem, para cada vaga, para cada cargo, vai ter os seus conhecimentos específicos. Todo mundo vai fazer por isso. Se eu for lá, eu professor de história, eu vou fazer para professor de história, eu vou ter lá o conhecimento específico de história. Eu estou lá fazendo ciências de biologia, conhecimento de biologia. Vou estar lá fazendo sobre nutrição, vou estar lá meu conhecimento específico. Pedagogia também é a mesma coisa. Ou seja, todos vão passar por isso aqui. Só que cada um vai ter o seu específico. Beleza? Atendam isso aí. Cada um vai ter o seu específico. Agora, todos vão ter a mesma língua portuguesa, a mesma raciocínio lógico, os mesmos direitos humanos e a mesma legislação educacional. É isso que eu tentei trazer aqui para vocês. E mais redação. Preste atenção. Eu tenho, além da prova objetiva, eu ainda tenho a famosa redação. E não é qualquer redação, meus amigos. É uma redação feita, pensada, planejada pela Fundação Getúlio Vargas. O que que isso tem a ver, professor? Que os últimos Enems, quem fez a prova de redação foi nossos digníssimos da Fundação Getúlio Vargas. Então, meus amigos, é um trem que é para desesperar, é para desesperar, é um trem, mas desespera agora. Relaxa, você não pode começar a desesperar agora e só terminar seu desespero no dia da prova. Não, você tem que começar seu desespero agora para acabar logo. Entra em desespero, não tem problema, pega seus cadernos, você que está mais velho no tempo aí, ó, sobra a poeira dos cadernos seu, bota em cima da mesa e vamos começar a planejar. Por quê? Porque talvez você é boa em português, mas você não dá bem lá em matemática e direitos humanos. Ah, eu dou bem em matemática, mas eu não dou bem em português. Então, temos aqui, ó, vários vilões. E que se, meu amigo, se você deixar isso aqui crescer, nós vamos ter aqui uma liga da injustiça, porque só vai ter vilão nesse trem aqui. Ok? Então vamos nos atentar e planejar, ou seja, conhecer já esse edital e saber o que nós vamos enfrentar é muito importante. Beleza? Então, continue comigo aqui. Eu trouxe aqui quatro. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco pontos importantes. Cinco pontos importantes dentro das questões das matérias, tá? Hoje nós estamos discutindo aqui de maneira bem simples a questão das matérias. Quais são as matérias que estão caindo? Tá aqui. As disciplinas são essas. O conhecimento geral para todo mundo é essa aqui. O conhecimento aqui de conhecimento geral para todo mundo é essa. O de conhecimento específico está aqui. Então, segue a vida. Então, o que é importante a gente saber sobre as matérias ou sobre a prova especificamente? Olha só, olha só. Lembrando que a prova objetiva e a redação são duas fases eliminatórias. Se você não atingir uma média boa na objetiva, não corrige nem a redação. Primeiro você faz a redação, primeiro você faz a prova, depois você faz a redação. O que é isso? Ó, primeiro vai ser avaliado sua prova, depois avalia-se a redação. É como se fosse primeira fase a prova, segunda fase a redação. Tá? E depois lá na frente nós vamos ter negócio de título, mas isso é outras coisas. Então veja só, se você não passar na primeira fase, acabou, ué. Você não chega na segunda. Se você passa na primeira, você tem que tentar passar pela segunda. Então conhecer isso aqui é muito importante. Veja, para ser aprovado, professor, na prova objetiva, você precisa ter 60% de acertos das questões do módulo 1. Qual é o módulo 1? Está aqui o módulo 1. Ó, essa parte e essa parte. Ok? Olha lá, ó. E no mínimo 60% de acerto das questões constantes do módulo 2. Ó, o módulo 2. Então, veja só. Você precisa ter no mínimo 60% do módulo 1. E 60% do módulo 2. Só assim para você passar para a terceira etapa. E veja, e ainda acertar ao menos
uma das questões de cada disciplina. Olha que isso. Então você, meu amigo, não pode zerar nenhuma das provas. Se você vai para a prova sem estudar nada, achando que é raciocínio lógico, é língua portuguesa, é direitos humanos, é legislação educacional, que pelo menos uma você vai acertar, beleza, você pode ir com essa mentalidade tranquilo. Se você for com essa mentalidade, até agradeço, que aí facilita para os nossos alunos que se dedicaram e para os nossos alunos que se empenharam, os nossos alunos que se esforçaram, então vai passar por cima de você tranquilamente. Agora, você precisa entender que você precisa de 60% do módulo 1, beleza? Você precisa pelo menos 60% do módulo 2 e ainda acertar ao menos uma das questões de cada disciplina. Então você precisa acertar, se você zerar qualquer dessas, mesmo que, veja só, o que, que significa isso? Eu posso ter 60% das questões zerando raciocínio lógico, porque aí eu acerto mais nessa e nessa. Beleza, posso, passei? Não, porque você zerou matemática. Você não pode zerar. Se você zerar qualquer uma das matérias, independente se você atingiu 60 ou mais, vai ser eliminado da primeira etapa, tá? Vai ser eliminado da primeira etapa. E aí, vamos aqui, ó, entramos onde eu quero. Somente serão corrigidas as provas de redação dos candidatos aprovados na prova objetiva de acordo com o item 88.14. Tá aqui. Então, você só vai passar para a segunda fase, a sua fase e a sua segunda fase só vai acontecer se você tiver passado na primeira fase. E aí, preste atenção sobre a redação. Ô, gente, nós teremos, a partir de agora, na semana, de algumas aulas gratuitas, né? E eu fiz questão de dar para vocês essas aulas gratuitas de redação, de português e de legislação específica. Então, você vai ter acesso no canal do LJ e futuramente, quem sabe, no nosso canal específico da educação. Você vai ter acesso ali às aulas gratuitas para o concurso da Secretaria de Educação de legislação, direitos humanos, português e redação. Preste atenção, tá? Então, tô te dando spoiler. Compartilhe isso, traga mais pessoas. Quanto mais pessoas assistindo, mais a gente empolga, mais a gente entrega. Beleza? Segue a vida. Então, vamos lá. Ó, a prova de redação será atribuída nota de 0 a 20. A prova de 0 a 20. Beleza. Tranquilo. Passou. Até então, nós vamos verificar se você é zero, você não passa para a próxima, enfim, tá? Mas aí preste atenção. A prova, como é que será a prova de redação, professor? Ela consistirá na elaboração de um texto dissertativo argumentativo. Então você precisa dissertar e argumentar sobre um tema inédito e atual. Então preste atenção para a gente ficar atento aos acontecimentos do Brasil. Com extensão mínima de 15 e máxima de 30. Mínima de 15. Fiz 14, ela é corrigida? Não. 13? Não. 15? 15 completa? 16? 30, tá. Até 30. 31 é corrigida? Não. O máximo ela especifica. O máximo é 30, o mínimo é 15. Acabou. Nem menos que isso, nem mais do que isso. Tem que ficar entre 15 e 30. Ok? 15 e 30. Com base em tema formulado pela banca examinadora, ou seja, a FGV, primando pela clareza, precisão, consistência e concisão. Na prova de redação serão consideradas lá, ó, aprovado o candidato que obtiver nota igual ou superior a 10. Tirei 9, está fora. Tirei 8, fora. Tirei 10, está dentro. 11, e vai. Até quando, pessoal? Até o número 20. Ou seja, a redação total dela é 20. Beleza? Você não pode zerar, assim como você também não pode zerar as provas objetivas. Você não pode tirar 5, você não pode tirar 9,5, não existe essa possibilidade, mas você não pode tirar 9,85, 9,90. Você tem que tirar 10 no mínimo para você passar para a terceira fase. Ok, até aqui, pessoal. Deixem seus comentários. Fiquem à vontade, vamos conversando. A nossa equipe aqui tá para ajudar vocês, tá? Então eu já falo logo aí, gente, siga o canal. Do canal você vai ter muita informação boa, muita aula de
de qualidade, nós temos uma responsabilidade junto ao nosso público, nós temos aqui os nossos objetivos, que é passar um número máximo de pessoas. São 19, mais de 19 mil vagas. Imaginou aí? 19 mil pessoas que passaram pelo LJ. Isso é sensacional, né, cara? E aí, o que, que eu trouxe para vocês hoje, para a gente já começar nesse embalo? Eu trouxe aqui duas questões de direitos humanos. E aqui eu estou falando de direitos humanos. Ô, gente, nos nossos próximos vídeos nós vamos destrinchar matéria por matéria, tá ok? Nós vamos destrinchar matéria por matéria. Lá, ó, no módulo 1 deles, fala lá direitos humanos. E dentro de direitos humanos vai ter uma porrada de outras coisas. Vai ter lei tal, vai ter o estatuto da criança e do adolescente, vai ter do idoso, vai ter da galera quilombola, vai ter uma porrada de coisa, cara. Vai ter a Declaração Universal dos Direitos Humanos, vai ter muito, vai ter o negócio de Salamanca, vai ter muita coisa dentro de direitos humanos. Então, direitos humanos aqui, ele não é genérico, tá? Ele não está sendo genérico. Você precisa saber o básico de direitos humanos, isso é óbvio, direitos humanos como um todo. Mas você precisa automaticamente adentrar nos pontos específicos que é cobrado no edital. Ô, gente, se está no edital é porque tem chance de cair, ok? E como a gente não tem a bola de cristal para saber o que, que vai cair, a gente tem que estudar de tudo. A gente tem que saber que o edital, o que ele contempla, não tem jeito. Caiu algo que eu não estudei. Bem, você entra com recurso. Ah, essa matéria não estudei, não estava no edital. Aí vai lá, pega, pô, tá aqui, ó. Lei tal, tá aqui. O edital tá aqui. E aí, meu amigo, você quebra, você queima qualquer argumento seu. Olha só. Olha o que é que nós temos de direitos humanos aqui, tá? Este aqui é o nosso conteúdo programático. Conteúdo programático. Lembrando, viu, gente, que eu não vou ser o professor de direitos humanos aqui. Eu estou trazendo direitos humanos aqui porque é um conteúdo que eu contemplo legal, tá? Que eu gosto demais, e é um conteúdo que eu me sinto folgado e tranquilo para poder discorrer alguma coisa com vocês, tá bom? Mas não serei eu, professor de direitos humanos, que vai aparecer aqui constantemente para vocês. Eu vou ficar mais para trazer elementos do próprio edital, elementos da prova em geral, da Fundação Getúlio Vargas, tá? Métodos de ensino, planejamento de estudo, estratégia de estudo, eu vou entrar nessa parte aqui com vocês, tá bom? Então vamos lá, olha só o nosso conteúdo programático aqui, ó. Vou aumentar a tela para vocês. Nós vamos ter lá o que eu disse, tá? A Lei Federal 8.069/1990, que é a UECA, Estatuto da Criança e do Adolescente. A Lei Federal 13.146, que é a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, olha só. O Estatuto da Pessoa com Deficiência. A Lei Federal número 10.741, que é o Estatuto da Pessoa Idosa, olha o que eu disse para vocês. Aí vem, ó, veja, tá vendo aqui? Veja aqui, ó, conceitos de direitos humanos, ponto. Então é conceitos, cara, pode trabalhar tudo de direitos humanos dentro da prova. E aí vem, evolução dos direitos humanos e suas implicações para o campo educacional. Aí talvez entra o que eu disse para vocês, do Plano Nacional de Direitos Humanos, de Educação e Direitos Humanos, tá? Que é um dos pontos que vai ser trabalhado numa questão da FGV, então preste atenção. Você que talvez ansioso, você que está aí ansioso, está assistindo essa aula por causa dessa questão, fique, porque é importante para você. Nós precisamos conhecer quem é o nosso inimigo, nós precisamos saber do que ela é capaz, tá? Olha lá, ó, o DUD, Declaração Universal de Direitos Humanos, temas transversais, projetos interdisciplinares de educação em direitos humanos, direitos humanos na Constituição Federal, direitos étnico-raciais, Declaração de Salamanca sobre princípios, políticas e práticas na área de necessidades educativas especiais. Preste atenção nisso, tá? Então, meus amigos, esse é o nosso conteúdo programado de direitos humanos, tá tudo aqui. A prova, você tem lá 5 questões para poder contemplar ou qualquer coisa aqui, cara. Então, é meio que uma roleta russa mesmo e que a gente tem que saber de tudo um pouco, tá? Não tem como, nesses 3, 4 meses que você tem aí antes da prova, obviamente, adquirir todo esse conhecimento 100%.
Mas nós, com os professores responsáveis que nós temos, com os professores competentes que nós temos, com cada um querendo também a sua realização, nós vamos fazer o melhor para você aqui. Então nós vamos trazer aquilo que vai encurtar o seu caminho até o concurso. Nós vamos facilitar a sua vida, nós vamos trazer instrumentos para isso, ferramentas para isso. Tá bom? Então veja só. Aqui, eu trouxe uma questão para vocês, vou liberar a tela aqui, ó. Eu trouxe essa questão que ela fala sobre direitos humanos como um todo. Tá? Por que que eu trouxe ela? Porque você precisa se ambientar nesse cenário. Talvez você é uma galera que já está na educação, principalmente na rede privada, e que nunca se interessou pela rede da educação pública, e está entrando agora, você vai precisar disso aqui. Você que está aí na rede pública, mas sendo designado boa parte do processo, você não é efetivo e que está aí, você vai precisar de direitos humanos como um todo. Qualquer pessoa que vai tentar qualquer cargo vai precisar de direitos humanos, tá? Porque esse é uma matéria comum a todos. Então veja, em relação aos direitos humanos é correto afirmar, isso aqui não é tipo de questão da FGV, não é. Mas professor, então para que você está trazendo? Moço, pelo amor de Deus, preste atenção. Eu estou trazendo uma questão para você já adquirir conhecimento sobre direitos humanos e a sua amplitude. A questão da Fundação Getúlio Vargas está aqui, ó. Aqui, eu trouxe ela, datada, bonitinha, porque também a gente precisa balancear o processo. Sou doido para tão ponto, não. Então vamos lá, libera aí. Em relação aos direitos humanos, é correto afirmar que... Ó, lembrando que isso aqui não é da Fundação Getúlio Vargas. Os aspectos históricos e culturais não influenciam na sua aplicação e conceituação? Preste atenção, eu não vou nem continuar a falar. Vocês conseguem visualizar aqui? É o tipo de questão que eu não preciso nem continuar. Porque, cara, eu entendo que os direitos, eles são humanos. E os humanos, eles estão ligados, obviamente, à sua origem, ela está ligada às relações sociais. Nós somos frutos da nossa história. A nossa identidade, ela permeia o que nós fomos, o que somos e o que nós queremos ser. Então, não tem como falar de direitos humanos sem falar em aspectos históricos e culturais. O que que é cultura? Cultura é tudo aquilo que eu produzo. Quem produz é o homem. E a mulher? A mulher também, infeliz, é ser humano. Tudo que o ser humano produz, ele é cultura. Tudo que tem uma finalidade, tudo que o homem imagina, tudo que o homem cria, tudo que o homem altera, tudo que o homem é cultura. Então, não tem como desassociar que os direitos humanos... É influenciado, sim, tá? Os seus aspectos, os aspectos históricos atuais, eles influenciam, sim, os direitos humanos. Beleza? Então, esse não aqui, ele quebra a gente e elimina essa questão. Por quê? Porque eu estou te pedindo o correto, velho. Correto. Os direitos humanos são simples leis? Não, não são simples leis. Sempre internas a uma nação... que visam assegurar a soberania desse mesmo país e a manutenção do seu povo? Que seja. Mas elas são simples leis? Não, elas não são simples leis. São leis complexas. Ah, então se são leis complexas, eu não vou entender nunca. Não, não estou falando isso, cara. Preste atenção. Quando eu falo que elas são simples leis, elas não são assim... qualquer pessoa que matar... Qualquer pessoa que roubar, pena de morte. Qualquer pessoa que roubar, prisão perpétua. Qualquer pessoa que roubar, vai pegar a cadeia. Não, cara. Não é assim. Qualquer pessoa que roubou do outro lá, o outro tem direito à tortura. Não, cara. Preste atenção. O fato de ter aspectos históricos e culturais, eles estão ligados e interligados às culturas de cada localidade. À história de cada localidade. Somos povos diferentes, em lugares diferentes, situações diferentes. Então, cada povo tem sua cultura, cada povo tem sua história, cada povo tem suas leis, cada povo tem sua regra. Cada povo vai identificar os direitos humanos de maneira, de alguma maneira. Então, não são simples leis. Então, aqui, eu já elimino o processo. Se fosse simples, era entendível para todo mundo da mesma maneira. E é esse que é o grande problema. Letra C. Práticas que ofenderiam a dignidade da pessoa humana em determinada época e lugar, se aplicadas em outra localidade e em momento distinto, pode ser considerada completamente normal.
Olha essa letra C. Essa letra C praticamente é a complementação da letra B na minha explicação. Mas vamos continuar aqui. Olha a letra D. Vamos eliminando e aí a gente chega na resposta correta. Não, os direitos humanos não possuem qualquer relação com a dignidade da pessoa humana. Então para que você existe, cara? Para que você existe? Para que existe direitos humanos se ela não está ligada à dignidade humana? Uai, você ficou louco? Biruleibe? Não, obviamente a gente elimina essa questão. Olha a letra A. É, são princípios internacionais que determinam de forma absoluta e taxativa quais práticas passam a ser consideradas agressões à dignidade da pessoa humana? Infelizmente não, ou felizmente não. Porque eu não posso determinar que um outro país, com outra cabeça, com outra concepção, determine o que é para mim. Que eu estou do outro lado do processo. Absoluta, não. Nós podemos, talvez, ter um conselho mundial, onde vamos ter pessoas distintas, beleza. Mas de forma absoluta, não, porra. De forma absoluta não dá. De forma absoluta não entra nessa concepção. Aí já tá, fere até mesmo a questão de direitos humanos. Fere a questão da letra A aqui. Somos pessoas diferentes, sociedades diferentes, grupos diferentes, locais diferentes, tempos diferentes. E aí me remete à letra C, preste atenção. Práticas que ofenderiam a dignidade da pessoa humana em uma determinada época e localidade, se jogada num outro tempo e numa outra localidade, pode ser normal. Você quer ver? Vamos pegar um exemplo prático. Escravidão. Escravidão. Escravidão, meus amigos, em 1850 no Brasil era legal. E é legal de legalidade. Não é legal de que é bom, não, porque essa porra nunca foi boa. Mas pensa comigo. A escravidão naquele período era normal. Era legal. Os brancos cafeicultores tinham lá seus escravos em 1850, 1860. Mas comprava escravo, vendia escravo. A condição de escravo é ser produto um do outro, propriedade do outro. Mas eu pego lá essa bagaça que é de outro tempo, de outra localidade, e jogo para cá, vai dar. É irreal, é surreal. Ou seja, práticas que ofenderiam a dignidade humana. Em determinado momento, em determinado local, em outra localidade, pode ser normal. Você quer ver um trem, um trem básico aqui, ó? Para nós brasileiros, nós temos na Constituição Federal lá que você não pode casar com alguém que é de menor, pô. Já em uma outra localidade lá, pode casar com a pessoa que é normal ou com a pessoa de menor, porque nós vamos ter configurações do que é de menor para cá, o que é de menor para lá. Lá, dependendo das leis, da regra, da moral e da ética, lá vai ser válido. Então, temos que ter estes... percebam que direitos humanos, eles não são tão simples de entender. Aqui, ó, não são simples de entender. Tem suas complexidades, beleza? Então, meus amigos, vocês que estão aqui até agora, preste atenção. Vamos para o último momento desse vídeo, que é uma questão da FGV. Mas antes disso, eu peço, se inscreva no nosso canal. Siga a gente no Instagram. Então, siga o LJ, porque lá você vai ter as informações também sobre o curso que nós vamos oferecer. Aconselho também a seguir o perfil específico deste concurso. Siga os dois para você se manter informado. E preste atenção. Você, cara, eu preciso, vendo aí de direitos humanos, eu não acertei essa questão não, professor, eu não acertaria, tenho dificuldade, pelo que o senhor me mostrou, eu acho que vou precisar de português, pelo que o senhor me mostrou, eu estou desesperado com redação, vou precisar de legislação, então faça o seguinte, na descrição desse vídeo aí tem os links que vão salvar suas vidas. Tem o grupo do WhatsApp, vai ter o grupo do Telegram. Vai lá, acessem, e é bom e é interessante que você comece a conviver com pessoas que têm os mesmos desejos e anseios e aspirações, viva aquilo, respira aquilo, e vamos todos os dias falar sobre, tirar dúvida, alguém pode tirar sua dúvida ali, alguém que você desconhece pode tirar sua dúvida, pode te ajudar nos seus estudos. Então entre nesses grupos do WhatsApp e do Telegram, é só acessar no link da descrição desse vídeo, vai lá, que nós já estamos lá. As pessoas vão participar, tem pessoas nossas da equipe lá do LJ. E aí, meus amigos, é o momento chave do processo. Ofereceremos um curso online completaço para o concurso da Secretaria de Educação de Minas Gerais. Não, ó,
Não existe um curso mais completo. Nós teremos todos esses módulos 1 aqui, ó. Todos do módulo 1. Todos do módulo 1, que é comum a todos. Todos do módulo 1, que é comum a todos. Você adquirir o curso, você vai ter acesso a este curso. Você vai ter acesso às melhores aulas, você vai ter acesso aos melhores materiais, você vai ter acesso aos melhores professores, você vai ter acesso à melhor plataforma, você vai ter acesso ao que tem de melhor hoje no mercado para você passar deste para passar para a próxima fase da sua vida, que é ser concursado, ok? Que é ser concursado. Então, onde eu faço, fique sabendo, professor. Vai aí na descrição do vídeo, a equipe nossa lá está pronta para te atender. Aí vai te passar tudo, condição, valor, como que vai ser. Tem uma cereja do bolo lá que nenhuma outra empresa faz. É só o LJ. E é a sacada nossa, tá? Sacada nossa. Se qualquer outra pessoa inventar isso aqui agora, pode saber que foi assim, foi o LJ. Vocês copiaram o LJ. Vocês imitaram lá o careca. É uma cereja do bolo que eu não vou nem falar nesse vídeo aqui, não. Você vai lá acessar, conversar com nossos vendedores lá, com a nossa equipe que vai estar pronta para te atender. E ela vai te falar lá como que vai funcionar o nosso curso. O nosso curso não é qualquer curso. O nosso curso, posso dizer que nem online parece. Vai por mim. É o melhor para a sua preparação, tá beleza? Então, meus amigos, chegando de enrola, preste atenção nessa questão. É uma questão da Fundação Getúlio Vargas, lá da Secretaria de Educação, Administração, Secretaria de Educação e Administração do Amapá de 2022. Ou seja, meus amigos, uma coisa que eu aprendi nessa vida de pré-concurso, independente se seja carreira militar, se seja jurídica, se seja educação, independente. Toda banca, se surgir uma banca agora e pegar esses concursos, uma banca já é velha. Toda banca, meus amigos, preste atenção. Nada se cria, tudo se copia, velho. Óbvio, temos questões autorais. Temos questões inéditas, mas toda questão inédita, ela é baseada em alguma outra questão que já passou por alguém, que já passou na mão de alguém, que já alguém já viu, que alguém já resolveu e que alguém tem a noção de como é que se resolve a questão. Então, preste atenção, por que que eu estou trazendo a Fundação Getúlio Vargas de 2022, porque é da Secretaria de Educação do Amapá? Porque pode ser que seja não a mesma, mas que seja uma questão parecida, que seja uma questão com o mesmo teor, que seja uma questão com a mesma base, com a mesma entonação. É importante para você. E aqui, meus amigos, já estou dando a primeira dica de sucesso para este concurso. A Fundação Getúlio Vargas, ela tenta... toda questão ela é feita para ser acertada. Mas a Fundação Getúlio Vargas, ela meio que... Porra, ela sacaneia um pouco a gente. Por quê? Porque ela te entrega várias opções corretas e ela modifica uma palavra, duas palavras, um termo, o final, e aquilo estraga com todo o esquema e aí você fica confuso quanto aquilo. Parece que é certo, mas ela erra no final. Parece que está errada, mas ela acerta no final e você não sabe como é que funciona. Então, com o passar do tempo e acompanhando mais as nossas aulas, você vai entender e pegar o macete aí. Olha essa questão. E essa questão, ela fala sobre o Plano Nacional de Educação em Direitos Humanos. Professor, ela está lá no descritor, lá no conteúdo programático? Tá, ela está lá. Temas transversais, projetos interdisciplinares e educação em direitos humanos. Então, com certeza, vai estar lá em algum momento o Plano Nacional de Educação em Direitos Humanos. A educação em direitos humanos é compreendida como um processo sistemático e multidimensional que orienta a formação do sujeito de direitos, articulando as seguintes dimensões, à exceção de uma que está errada. Assinale. Veja. Então, ela te dá um texto, um enunciado com palavras um pouco difícil. Se você não está habituado a fazer provas, tem muito tempo que você não faz provas, você olha para a questão e fala assim, eu não sei o que é isso, eu não estou entendendo isso, você tem que ler 2, 3, 4, 5, 6 vezes.
Mas entenda que toda questão, meus amigos, toda questão tem informação. Então ele está afirmando aqui para você o seguinte, ó, que o Plano Nacional de Educação em Direitos Humanos, a educação em direitos humanos, ela é compreendida como um processo sistemático, ele é sistematizado, ele é organizado e multidimensional, ou seja, tem várias dimensões, tem várias direções, tem várias perspectivas que orienta a formação do sujeito de direitos. Então veja, ela está falando isso. Só que agora ela quer saber aqui que dos pontos da letra A, B, C, D e E, desses pontos, qual é que está errada? Qual é a que não condiz com o Plano Nacional de Educação e Direitos Humanos? Qual é a que não condiz com essa relação, com essa orientação? Então acompanha comigo. A apreensão de conhecimentos historicamente construídos sobre direitos humanos e a sua relação com o contexto internacional, nacional e local. Você acha que esse conhecimento histórico construído sobre os direitos humanos e a sua relação com os contextos internacional, nacional e local, ela está lá presente no Plano Nacional? Claro que está, ela está linda, está simples, maravilhosa essa letra A. Não tem nada de errado nela. B. Afirmação de valores, atitudes e práticas sociais que expressem a cultura dos direitos humanos em todos os espaços da sociedade, você acha que está lá no Plano Nacional? Claro que está, está lindo, perfeito, maravilhoso, certinho. Não tem nada que atrapalhe essa letra B. Letra C. Formação de uma consciência cidadã capaz de se fazer presente em níveis cognitivos, social, ético e político. Está lindíssimo, está lá presente no Plano Nacional. Lindo, maravilhoso, veja. Palavra cognitiva, social, ético, político, não tem nada que elimine essa letra A, B ou C. Tem nenhum termo, tem nenhum termo. Desenvolvimento de processos metodológicos exclusivistas e de construção individualizada que usam linguagens e materiais didáticos descontextualizados. Cara, tem um trem estranho nessa letra D, velho. Não tem? Não tem algo que tá estranho aí? Porque se eu tenho um plano nacional de educação em direitos humanos, é um plano de como é que eu vou executar essa educação em direitos humanos. Então, um trem errado nessa letra D. Vamos para a letra E aqui. Fortalecimento de práticas individuais e sociais que gerem ações e instrumentos em favor da promoção, da proteção, da defesa dos direitos humanos, bem como da reparação das violações? Porra, temos. Tá linda essa letra E, não tem nada que prejudique, ou seja, só me sobra de fato a letra D. E perceba, a letra D você tem que ler umas duas, três vezes, porque tem umas palavras que para você não faz sentido, e você fala, meu Deus do céu, não é isso? Mas veja só, vamos tentar trabalhar ela aqui de maneira mais fácil. Pensa comigo, você acha que o Plano Nacional da Educação em Direitos Humanos, que compreende um processo sistemático e multidimensional, que orienta a formação do sujeito, você acha que dentro dela nós vamos ter lá o desenvolvimento de processos metodológicos exclusivistas? Você acha que os direitos humanos, a educação em direitos humanos, ela tem que ser exclusiva para um determinado grupo? E de construção individualizada, você acha que ela tem que ser de maneira individualizada? Ela pode até acontecer de maneira individualizada e depois a gente trabalhar no coletivo. Mas preste atenção, ela é um processo metodológico exclusivista? Não. E que ela vai usar material didático descontextualizado? Claro que não, velho. Não tem como o Plano Nacional de Educação ter um projeto descontextualizado. Ah, eu vou criar um plano agora em 2023 com o pensamento de 2002. Tem coisas que aconteceram de 2002 para cá, cara, que alterou essa mentalidade dos direitos humanos, essa educação. Então, preste atenção como que funciona essa Fundação Getúlio Vargas. A letra A tá linda, B tá linda, C tá linda, D, você passa rápido, ela tá linda, E tá linda, você fala assim, porra, eu não sei qual que é. Aí você para para ler de novo, aí você vai começar a pegar detalhes, elementos que vai trazer o errado para a questão. E aí, meu amigo, que mora o perigo, você precisa... São muitas questões e mais a redação. Então você precisa ter uma leitura mais dinâmica, uma absorção de conteúdo mais considerável para que você consiga destacar rapidamente onde pode estar o erro e onde não pode estar o erro. E quando nós temos questões erradas, qual é a questão errada? Nós temos que entender que todas estão certas menos uma, nós temos que ir por eliminação.
Nós temos que pegar as palavras que podem eliminar aquele distrator. É muito complexo. Mas não é impossível, não é difícil. Eu tenho certeza que você vai conseguir. Então, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado desse nosso primeiro vídeo de apresentação. Então, eu vim aqui para falar um pouco sobre o edital para vocês, principalmente quanto às matérias. Mostrei uma questão aí sobre direitos humanos. Trabalhamos esse ponto e, principalmente, para anunciar que o LJ terá disponível um curso online, o melhor curso online, o mais completo curso online para você que vai passar neste concurso da Secretaria de Educação. Então, por favor, pegue na descrição do vídeo, acesse os nossos grupos, converse com os nossos, com a nossa equipe. A nossa equipe vai estar disposta a te atendê-lo. E, como eu disse, tem um elemento que só nós temos, que vai estar lá, que o pessoal vai falar para vocês. Então, não deixem de acessar. Vai com Deus. E vamos para a próxima. Beleza? Até depois. Fui.